Era uma vez um lugar muito especial. Um lugar chamado Imagesfera, feito de todas as ideias criativas que todo mundo já teve. Sim, das suas também. Todas essas ideias se juntam para criar um planeta chamado Artemundo. Ah, é um lugar tão tranquilo e simpático. Nossa história começa no vilarejo do Tear, lar dos Sequianos, as criaturas mais gentis e engenhosas do Artemundo. É o lar, inclusive, daquele que chamam de Sackboy. E ele está prestes a ter um dia bem esquisito. Ah, eu adoro ser bem recebido. Essa carinha de pavor. Chega a me dar um friozinho na barriga. Não me diga que não reconheceu o seu velho amigo Vex. Você sabe, o criador de pesadelos, o mestre do alvoroço. A alma da festa. Vim trazer uma oportunidade imperdível. Não, sério. Você vai adorar. Eu chamo de O Confusor. Ele vai gerar diversão, emoção, terror. Ho, ho, só coisa boa. Olha, eu até já tenho um projeto. Só faltam alguns materiais e voluntários para ajudar na montagem. O que acha? Está pronto para fazer história? Claro que está. Você é uma gracinha mesmo. Por isso deixei por último. Está chegando. Você não vai impedi-lo. O Artemundo será meu.
Thank you.
Você sabe o que é isso, não é? É uma esfera dos sonhadores, cheia de pura energia criativa, vinda diretamente da Imagesfera. Mas você vai precisar de mais delas para poder chegar lá em cima. Você veio deter o Vex, não é? Sim, sim, mas primeiro você precisa saber sobre a energia maligna de pesadelos que chamamos de... o Alvoroço. O Vex quer encher o Artmundo dessa coisa. No momento, ele está usando o Alvoroço para impedir que qualquer um chegue ao topo da montanha e atrapalhe os planos dele. Por sorte, tem uma coisa que pode combater esse negócio. É isso aí que está segurando. Essa energia cheia de maravilhas e criatividade desfaz as barreiras que o Vex colocou onde quer que estejam. Então procure essas esferas. Elas são a chave da sua jornada, a chave do seu destino, a chave... Bom, você já entendeu. No próximo encontro, vou revelar grandes segredos do cosmos. Talvez até revele algo sobre mim, como meu nome, que é Scarlet, por sinal. E mais importante, vou te falar sobre a sua própria existência.